Bom dia, meu Mato Grosso do Sul. Bom dia você nas chacras, sítios, fazendas. Um alô super especial. Você está curtindo Sertanejo Classe A Especial dessa super sexta-feira com esse amigo Misael da Cruz. E eu quero mandar toda a programação com carinho para você que gosta da boa música sertaneja, da boa música raiz. Aumente o volume do seu rádio e vamos curtir comigo. E hoje eu quero mandar para todos os peões de comitivas do meu Mato Grosso do Sul, mas em especial para todos os amigos da gente lá da Fazenda Mula Preta, na cidade de Bonito, e também o pessoal da Fazenda Corixão, em Rio Negro, Mato Grosso do Sul. Cozinheiro é o primeiro que levanta e o último que deita. O cozinheiro tem que cozinhar bom, ser assiado, ser caprichoso, porque senão se fazer aqueles barrão, aqueles baguazão, aí não vira nada. Aí estraga tudinho, aí começa a reclamar pro condutor, começa a reclamar pro... Né? Aí é onde dá. Aí ele entrega pro cozinheiro, é responsabilidade dele. O dono entregou pro cozinheiro, é responsabilidade dele, nem o dono mexe. Se estiver vendo alguma coisa errada, ele vai falar pro cozinheiro, né? Esquenta a buraca é o seguinte, é da 1 a 8. É sempre normal o cozinheiro, ele deixa 7 a 8, que é pra ele pôr a carne. E essas 4 do meio é pra colocar o mantimento. E o primeiro par de caixa aqui é a da cozinha. Que é o primeiro par de caixa, esse aqui, ó, 1 e 2, que vai as panelas. E bem limpo, olha lá pra você ver. Lavado com bombril, sabão e água. Se eu cheguei aqui e estiver chovendo, o que eu vou fazer? Eu vou pegar minha mula de carga dentro da cozinha, que é a mais mansa. Eu vou amarrar ela, mas eu sei que eu vou tirar ela, eu vou armar ela, aí eu vou começar a azarrer aqui, ó. Os mais pesados, que sempre vem a carne mais pesada, depois vem o mantimento, ela assim fica por último. Aqui tá minhas 8 caixas. Eu ainda não tinha feito essa filmação. Aqui na caixa 1, eu carrego vasilha. Aqui as vasilhas, panela, fazer almoço, escorredeira de lavar arroz. Aqui na caixa 2, eu carrego aqui, que é uma vasilha de pegar água ali no fundo da xícara de tomar café. Esse porunguinho aí é da gente carregar banha, gordura. E aqui na caixa 4, essas caixas são invertidas. Aqui na caixa 4 a gente carrega erva. O pessoal toma tereré. Mas embaixo ali tem uma farinha. Que a gente ajeita na caixa. E essa aqui é a caixa 3. A gente carrega aqui garrafa de pôr café. Esse dois porunguinhos que a gente está mostrando aqui é de café e açúcar. Esse aqui é o lampiãozinho. Da gente acender à noite. 4 horas da manhã que a gente levanta, 3 e meia a gente levanta para fazer café, a gente acende. E na caixa 6, a gente carrega aqui arroz, já tá meio pouco as coisas da gente, porque nós estamos chegando, nós já estamos entregando amanhã, já estamos entregando gado. E aí quando a gente desceu para baixo, para lá, que a gente tinha muita coisa, as caixas estavam tudo cheias. Mas agora já é pouca coisa que a gente já vai levando. Talvez, às vezes até falta as coisas, daí a gente vem comprando na estrada. Mas é isso aí. Mas a boia que a gente tem dá pra chegar. E aqui a caixa 5. A gente carrega mais erva. Tem um pacote aqui, esse aqui é limão. Sacolinha de limão. Esse aqui é um fio da antena do meu rádio. E mais erva, que o pessoal toma bastante tereré. E na caixa 8 é carne. Essa caixa aqui saiu cheia de carne de lá.
de lá da fazenda. A caixa 7 e a caixa 8, ela saiu com uma vaca dentro. Ela saiu com... Aqui nessa caixa aqui saiu meia vaca. E nessa caixa 7 aqui saiu mais meia vaca. Que aí pode ver que a gente ainda tem carne. E a carne deu de sobra. Aqui tá um facão de gente cortar a carne. Aqui tá a minha tralha de arreio. E o meu rádio, que eu escutando música, Serra FM. Hoje é domingo, eu tô escutando o Kid Ventercu. Minha calça de couro. Esse aqui é a lata d'água. Um caneco, um copo. A lata d'água do pessoal tomar água, da gente usar para lavar a vasilha. E aqui a escumadeira, a concha da gente mexer o almoço. Isso aqui é as traias do burro. Aqui tem o dobro. O pessoal. E aí aqui. Aqui que tá o bom. Que é a cozinha. Isso aqui é a panela de feijão. Que já tá quase fervendo. Pode ver que pro lado que tá a boca da caixa é o primeiro onde desce o feijão. E aqui, nessa panela aqui tem um carneiro, uma carne de carneiro, que o rapaz deu lá na... Deu pra nós um carneiro lá na Mercedinha, a gente matou. E aí a gente tá fritando, a gente já fritou ela pro pessoal almoçar hoje. E aqui é um arroz que já tá quase seco. Um arroz branco, soltinho, como a gente sempre faz. E é isso aí. Aqui tá os banquinhos da gente pôr a comida para o almoço. Aqui tem umas espuminhas. Essas espuminhas a gente traz para acender fogo. Esse aqui é o... Que é da gente lavar a vasilha. De carregar trem.